Fala galera aí do canal Léo7L Gamer. Vamos lá para mais uma gameplay de Assassin's Creed Origins. Galera, quem não for inscrito aí, já se inscreve no canal, tá? Deixa seu like aí que é muito importante. E compartilha o canal com mais dois amigos, dá aquela força pro canal aí, valeu? Vamos lá então pra gameplay. Mais uma missão para fazer aqui. Vamos rastrear a missão aqui, né? Antes, para poder ver se está próximo aqui, né? Aí, galera, a missão de nível 5, né? Vai ser super fácil porque a gente já está no nível 6, né? Então já vai ajudar demais. Já rastreamos aqui, né? Agora vamos lá no local da missão. Parece que é aqui próximo mesmo, bem do lado. É aqui mesmo. Esteja bem preparado antes de partir. Pronto, tá questionando a gente, né? Se a gente já deseja sair dessa região para poder ir para outra, né? Eu vou apertar aqui sim para poder ver qual é a reação aqui, né? Vamos lá. Tenho que sair disso. Tem mais pessoas aguardando pela minha justiça. Em especial o que chamam de serpente. Como vai achar esses homens? Aya está investigando eles em Alexandria. Devo ir até ela. Ela disse que iria visitar um primo na grande biblioteca. Grande biblioteca? Ela disse que se viesse, deveria lhe dizer uma palavra. Serapis. Serapis? É o deus que gregos e egípcios idolatram? É claro. Certo. E Baek? Dá um jeito nessa barba. Até um dia, meu amigo. Galera, se estiver gostando do vídeo aí, tá? Deixe seu like, viu? Dá aquela força pro canal aí. Ah, merda! Leila, você precisa de mais ciclosporina agora. Não me obriga a descer até aí. Volte, vamos. Leila, consegue me ouvir? Habibti. Já disse para não me chamar assim. Bom, o jeito mais fácil de chamar você te irritando. Tô prestando atenção. Ok, vamos dar uma pausa. O Animus está te rejeitando. Eu tô bem. É, mas seus rins não estão. Vá tomar mais ciclosporina antes que eles parem. Sim, enfermeira. É médica assistente Geary pra você. Então? Como foi lá? Meus mods estão aguentando. As memórias do indivíduo estão claras. Se isso não convencer a Abstergo a me deixar entrar no projeto Animus, nada mais vai. Que incrível! Quem você encontrou? Ele se chama Baek Edsiwa. Virou um matador quando seu filho morreu. E a Abstergo se interessaria por ele? Não começa. Sabe que não vão gostar do jeito como essa tarefa foi realizada? Eles sabem que não sigo as regras. Bom, dessa vez você pegou o regulamento, rasgou e jogou fora. Enfim, nada disso vai importar. Se você entrar em coma, vai logo tomar a ciclosporina. E aí, galera, vamos dar uma olhada aqui, né? Pra ver onde tá o objeto que a gente tá procurando, né? Já vi que tá bem próximo ali, Ainda está mas. procurando a ciclosporina? Certeza que deixei no seu kit médico. Aí vamos dar uma volta e ver se a gente encontra mais alguma coisa aqui próximo, né? Algum objeto. Droga, os papéis estão por toda parte. Opa, algo importante? Sim, anotações sobre o Animus. O gerador está aguentando. Muito bom, Leila. Preciso daquele kit. Ainda está procurando a ciclosporina? Certeza que deixei no seu kit médico.
É, parece que não tem mais nada aqui, né? Tem mais nada interessante não. Parece que é só isso mesmo, viu? Preciso daquele kit. Ainda está procurando a ciclosporina? Certeza que deixei no seu kit médico. É, por aqui não tem mais nada, né? Vamos voltar lá então para aquele ponto lá. Preciso daquele kit. Galera, lembrando, quem não for inscrito, tá? Já se inscreve no canal aí. E deixe seu like aí, é muito importante. Peguei a CIA. 2 ml deve dar. Não deixe de limpar com álcool. Queria estar aí para ajudar. Você já cuida muito bem de mim. Mesmo aí do hotel. E sei que gosta do seu ar-condicionado. Vamos lá voltar pro Animus então, né? Pra continuar aonde a gente estava. Entrando de novo. Isso é muito foda. Cuidado! Parece que abriu um local novo no mapa aqui, né, galera? Vamos aguardar a cena aqui pra gente poder ver. É, abriu outro local aqui, né? Devo proteger esta grande terra. Alexandria é onde a serpente prospera e a Aia vive. Preciso encontrar as duas. É, galera, vamos visualizar a outra missão aqui, né? Vamos ver se dá pra fazer ou não. Você tem que aguardar mais. É, galera, a próxima missão tá pedindo nível 10, né? Eu ainda tô no 6. Então, no caso, o que que acontece, né? A gente tem que estar fazendo as missões secundárias, né, do mapa anterior para aumentar o nível do personagem, né? Para poder estar conseguindo fazer essas outras missões. Porque no nível que eu tô, nível 6, é até impossível, né? Não vai dar para mim fazer. Então é sempre importante observar isso aí, né? Vamos ver se está próximo aqui, né? O lugar de onde a gente veio. Dou uma olhada no mapa aqui. É, galera, tá bem longe, né? Então, no caso, tem que fazer viagem rápida, né? E continuar fazendo as missões secundárias aqui, né? Só depois que subir para o nível 10 ou aproximado, né? A gente consegue estar
realizando as outras missões, né? Vamos ver se tem alguma missão secundária próxima aqui, né? Essa tá indisponível. Tem uma aqui de nível 3, né? Vamos ver se dá pra fazer ela. Galera, o jogo tá muito bonito, viu? Sempre quando eu tô jogando, eu fico parando e observando as paisagens do jogo. Ficou muito bonito, viu? Lembrando também que em outubro, né? Já vai sair outro Assassin's Creed, que é o Assassin's Creed Odyssey. É um jogo também que vai ficar muito bonito, viu? Estou aguardando ele também pra mim poder ver se eu adquiro ele. Mas já vi. Alguns vídeos a respeito, né? Rabia! Eu vi que o jogo fica muito bonito. Bayek! Faz bem pro coração te ver de novo em Siwa! Você ajudou a Senna a se recuperar? Nunca achei que veria ela de novo. Ela é uma dama bem forte. Como você? Bayek! Hepzefa me disse que você está curando os aldeões como pode. Eu ficaria muito contente em poder ajudar. Que gentileza sua! Que seu car seja abençoado. Ajuda é sempre bem-vinda. Os soldados são brutos. Quase todos os aldeões têm cortes, batidas e ossos quebrados. Para ajudar eles, eu montei uma per-ankh, improvisada nas velhas ruínas do templo. Amigos me traziam remédios de Yamu, mas agora os soldados detêm todos na entrada do vilarejo e roubam toda a carga. Então, resolvemos tentar trazer os remédios de barco. E os soldados impediram isso também? Eles afundaram a última remessa. Os jarros medicinais estão espalhados no fundo do lago. Vou matar ele para você. Obrigada, Bayek. Leve-os para o velho templo. Preciso ir lá agora. Os remédios podem estar por todo o lago. A Senna pode me ajudar. Vamos rastrear a missão aqui, né, galera? Já encontramos aqui, né? Local onde está o remédio. Vamos lá buscar então. Aqui vai precisar mergulhar, né? Aproveitar já para coletar algumas moedas, né? Que estão aqui debaixo também. Galera, nesse game tem muito objeto escondido também, tá? É sempre bom tá Rabia está observando esperando todos os por esses detalhes, jarros. porque vai achar muito objeto raro também, né? É sempre bom vasculhar toda a área, principalmente dentro dos lagos, né? E em toda a paisagem é possível tá observando aí. Encontra algum objeto diferente, né? Vamos lá então, encontrar com ela.
Chamar a montaria aqui de uma vez. Acho que vai andar mais rápido. Passar por aqui. Saiam da frente! Chegamos aqui no local aqui, né? Ah, Bayek! Que Amon seja louvado! O que aconteceu? Por que os pacientes não estão no templo? Os soldados nos expulsaram. Mesmo eu pagando Nomarca para me deixar usar o templo, de tempos em tempos os soldados vêm levar nossos estoques de remédio e comida. Sempre os mesmos soldados. Eles chamam de tributo para o exército real do faraó. Mal temos o necessário para cuidar das pobres almas que precisam da nossa ajuda. Malditos. Não se preocupe, Rabia. Não vou deixar eles aparecerem mais. Cuidado, Bayek. Não vale a pena entrar nesse lugar. Tenho que tomar cuidado por aqui. Encontrou algo? Pode ser. Remédio. Quem? Ei, que? Estripar você! Me deem uma ajuda aqui! É, galera, aqui tá cheio de soldado, né? Sem chance contra você! Aproveitar aqui pra eliminando todos aqui. Apesar do soldado tá no nível 2, né? Mas tá dando um pouquinho de trabalho aqui, viu? Galera, todas as minhas redes sociais, tá? Estão aí na descrição do vídeo aí, tá? Me segue lá que eu vou seguir de volta, tá bom? Bayek! Você conseguiu? O templo é seu agora. Os soldados não vão incomodar de novo. Todos os meus pacientes agradecem. Ah, quase ia esquecendo de te dar os remédios do barco que afundou. Com toda essa agitação, até eu me esqueci deles. O Oasis de Siwa tem sorte de ter você, Rami. Me prometa que você não vai ser consumido pela sua vingança, Bayek. Não penso em mais nada. Pela graça de Amon, um dia vou me livrar disso. É, galera, missão concluída aí, né? Ganhamos alguns objetos aqui. Vou encerrar esse vídeo por aqui, tá? E na próxima semana a gente continue com mais missões de Assassin's Creed, né? Origins. Vamos ter que fazer mais missões secundárias, né? Pra chegar até o nível 10 pra gente estar avançando no mapa, né? Agradeço por ter visto o vídeo também até o final. E não se esqueça também de deixar seu like e se inscrever no canal, né? Caso não for inscrito. Então, obrigado por tudo. Tamo junto e fui!